No âmbito do centenário, São Filipe quer receber todos os holofotes. Por isso, convidou o concurso Miss Cabo Verde a ser realizado na cidade. Na próxima segunda-feira, a Praça do Presídio irá encher-se de beleza de quase todos os municípios e da diáspora. E Luísa Moraes, da Capital Model, organizadora do evento, diz que está praticamente tudo a postos para se escolher a mais bela de Cabo Verde. No ano do centenário, a cidade de São Filipe acolhe pela primeira vez o concurso Miss Cabo Verde. 20 candidatas, representando a maioria dos concelhos do país e a comunidade dos Estados Unidos, vão espalhar a sua beleza no palco do presídio na próxima segunda-feira. De fora ficaram as concorrentes dos municípios do Paúl e Calheta São Miguel, assim como a representante da França. É uma pena, não gostava de trazer para tudo isso, para modo e Câmara de São Filipe convidando para fazer Miss Cabo Verde na São Filipe. É um abraço de Câmara de São Filipe a todas as cidades. Então, não faz questão de trazer todas as cidades ali. E, nesse momento, não se espera só a marca para ti. Por não preencher os requisitos, as candidatas dos municípios de Santa Catarina e dos Mosteiros, eleitas no Miss Fogo, ficaram fora do Miss Cabo Verde. E Luísa Moraes deixa claro que os critérios do concurso da mais bela do país são rigorosos. Miss Cabo Verde tem que ter 18 anos, tem que ser maior, porque e, para além de Miss Cabo Verde, ele é representante de Cabo Verde fora, então nunca pode ser menor. E é um regulamento, ele não está acostumado a falar, é segredo público. Tudo alguém sabe, mas Miss Cabo Verde tem que ter 18 anos, ele tem que ter 10, está estudando 12º ou aquele 12º para continuar a escola, que está dando um impulso para continuar a escola, ou 12º, ou a maioria das meninas que estão ali já está formada, está na universidade. Então, a ideia é que a Cabo Verde sei e representa direito. As candidatas estão com a moral em alta para levar o prémio máximo da mulher mais bela de Cabo Verde. Uma coisa que nós não temos que ter é confiança. Então, no fundo, nós não, acho que nós não somos convictos, mas não te leva alguma coisa para casa. A gente espera que não tenha bom desempenho, visto que Sandinho Cláudio já leva 2 títulos de Miss Cabo Verde. Então, a gente espera que não tenha levado uma faixa para a terra e que não representa bem a ilha Sandinho Cláudio. Não ser uma atividade incrível, que nós não aproveita o momento, conhecer o companheiro e aproveitar oportunidades. Eu gostaria de ter mais colegas de fogo ali nesse concurso junto com você. Óbvio. O concurso Miss Fogo causou muita polêmica nas redes sociais por causa dos critérios aceites. Questionada, a organização do Miss Cabo Verde não quis comentar, mas fez um apelo. Que as candidatas dissessem, tem qualidade para poder permitir que meninas realizem seus sonhos. E candidatas também têm que estar conscientes, mas têm que ter 18 anos, porque alguém perguntou, para uma hora de 12º ano, vou ter que ser inteligente, vou ter que estudar, vou ter que hora que estou na meio dos colegas, para mostrar que sabe alguma coisa. A próxima segunda-feira, dia 25, todos os caminhos vão dar à Praça do Presídio para assistir o show das mais belas de Cabo Verde.